Sentado lá no sofá assistindo um filme. Um filme bobinho. Agora eu tô tentando lembrar de onde é que é o filme. Qual que é a plataforma, mas eu esqueci. A gente ia começar mais de boa, só que um casal de amigos nossos, que é o primeiro casal de amigos nossos que tem filho, eles avisaram que vão chegar mais cedo. E a gente não estava esperando por isso. Então a gente... Mais cedo. Meia hora mais cedo. Mas a gente meio que levantou... correndo pra poder começar a arrumar as coisas. O que eu ia contar pra vocês? Sabadou, começando mais um vlog do final de semana. Dessa vez a gente acordou um pouquinho mais tarde hoje. Eu gosto de acordar mais cedo, mas... Sabe quando o corpo tá cansado? Tipo, meu corpo tava pedindo pra dormir mais, sabe? E aí eu respeitei meu corpo, acho que eu acordei umas 9 horas. Normalmente eu acordo 7 e meia. Tipo, sozinha, assim, meu corpo, ele é muito da manhã. E aí eu me permiti dormir mais um pouco. Parecia até que, como se eu estivesse ficando doente, porque meu corpo tava dolorido. E olha que eu não treinei, hoje é sábado, eu não treinei ontem. Então, não era de treino, sabe? Aí, beleza. Ontem foi feriado, inclusive, quem não assistiu o último weekly vlog vai tá lá. Aí, o que eu ia falar pra vocês? Ah, verdade. Então hoje eu me permiti dormir mais um pouco, por isso que ficou tudo meio corrido agora de manhã. Inclusive vocês acabaram de cair, eu ia começar a gravar, a câmera caiu. Vocês estão naquela prateleira de cima, sabe, do meu quarto? E eu deixei cair café no meu pijama, mas eu acabei de lavar ele. Vai ficar com essa manchinha de pijama, de café, e depois eu me viro. Inclusive, pra quem quiser saber... Esse pijama eu comprei no Carrefour, tava pra lavar no meu cesto há uma década e eu não lavava nunca, porque ele tava no fundo do cesto.
Let's keep it moment to moment. Essa é a parte mais difícil. Tipo, você coloca uma cobertura à noite, aí dá pela tinta, já botou demais. Aí você coloca de menos. Aí, tipo, no dia que eu talvez pode ser que eu tenha pego friagem. Amigas, estou o caco do caco. Eu não consegui nem gravar mais nada pra vocês, porque acabou a bateria da câmera do celular. E tanto que agora eu tô gravando do celular pra vocês. Nossos amigos agora já foram embora. São 10 pra 7. E a gente tem que sair porque a gente vai assistir a estreia. É pré-estreia não, porque pré-estreia foi quando lançou, né? Enfim, a gente vai assistir a estreia do Gladiador 2, que é um filme que o Rô ama, só que não tinha aqui perto de casa. A gente vai no JK. E é longe. Então a gente já tem que começar a se arrumar pra sair. A gente tava até agora deixando a casa mais em ordem, sabe? Porque a gente prefere do que deixar tudo bagunçado. Aí ter que acordar amanhã. A gente não é assim. A gente prefere já ir arrumando. Que aí amanhã a gente já tá livre pra seguir as nossas vidas. Vamos ver como é que vai ser. Mas na teoria, a gente tá planejando arrumar a árvore de Natal amanhã. Cozinhar também, mas amanhã a gente não tem compromisso com ninguém, só eu que tenho que subir vídeo no canal, porque eu tentei subir na sexta, na quinta, mas eu não consegui, não deu tempo, aí eu vou ter que fazer isso amanhã, mas de resto, nossa gente, sabe quando você tá se sentindo feia? Meu Deus, eu tô muito assim agora, e não vai dar tempo de lavar o cabelo, vou ter que lavar o cabelo só amanhã, mas é isso. Nossa senhora, não dá. Vou até parar de gravar. Vou aparecer feia mesmo. Mas, gente, eu me mimei. Sabe aquele áudio da Virgínia que tá todo mundo usando? Ela me mimei. Eu comprei um Magic Trackpad. Esse daqui, pra quem usa as coisas da Apple, vai saber. É um mouse... Sabe o mousepad? Sabe quando você usa... Só pra mostrar, né, do que eu ficar falando. Isso aqui, ó, tá vendo isso aqui? Eu uso isso aqui pra editar, porque eu edito tudo no meu MacBook, eu uso o MacBook Pro. O meu é 16 polegadas. É 16 polegadas? O meu, ai, não sei se é 13 ou 16, mas enfim. E agora eu tô começando a perceber que eu, toda vez que eu gravo pra vocês, eu fico meio corcunda, assim, ó, editando. E eu quero melhorar minha postura. Só que eu não consigo porque meu computador eu tenho que ficar olhando pra baixo, né? Aí eu comprei esse Magic Trackpad pra eu colocar, apoiar na mesa e eu poder colocar a tela pra cima enquanto eu estiver editando. E o suporte pra deixar? Vai chegar ainda, que eu achei que tinha chegado, né? Que abre esse? Porque ele é diferente das outras embalagens da Apple, mas eu acho que é aqui. Ah, não. É aqui. Isso é uma setinha? Sempre tem uma setinha pra você puxar um papel. Ah, é isso aí. Dá mais de fazer, né? Ah, foi. Eu tava achando estranho ter que puxar pelo outro lado. Teve que só puxar isso aqui assim, ó, tuc. Agora ele sai assim, ó. Uau, deixa eu puxar pra vocês verem. Que da hora. Ó, vem o cabo carregador. Nossa, ele é grande. Ah, eu tinha esquecido deste pequeno detalhe, né? Eu acho que ele não é Bluetooth. Foi a primeira vez que eu tô comprando isso aqui. Nunca usei antes. Tem battery and uses Bluetooth technology to connect wireless. Ah, é wireless. Ele é recarregável. Tá, eu vou ter que fazer isso depois. Não vai ser agora a hora. Eu adoro que as coisas da Arte Coco, esse colar que eu adoro, que ele é assim, ó, tipo malha de cobra, sabe? Ele chama malha de cobra. E eu tenho ele mais longo e eu tenho ele na versão... Como é que fala isso aqui? Quando ele é curtito. Choker. Só que eu quero ele um pouquinho mais comprido. Nossa, agora foi. Perfeito. Era assim que eu queria. Ó,
como ficou. Eu coloquei esses brincos aqui, ó, tipo gota. Aí eu coloquei um escapulário de pedrinha, esse, uma medalha, esse e a chokerzinha que eu tô usando todos os dias. Esse daqui é um modelo novo, mas que tá saindo que nem água. Olha como ele é lindo. Dá pra você deixar bem apertadinho, mas eu deixo ele mais... não tão apertadinho assim, que eu não gosto de me sentir sufocada. Agora, vamos passar uma maquiagemzinha. Ixi, cadê minha make? Ih, ficou lá no quarto. Ó, esse aqui é o perfume que eu gosto de usar quando eu saio assim com o Rô. Eu tinha um outro preferido, mas agora tá sendo esse. Tenho que me arrumar rapidinho pra gente chegar lá no cinema com folga. Eu falei pra vocês? Bom, se eu não falei, vou explicar. Ah, não, eu falei sim. Agora eu lembrei que eu falei. A gente tá indo no cinema assistir o filme do Gladiador, né? O 2. E como não é aqui perto, a gente tem que sair com um pouquinho de antecedência. Até pra comprar pipoca com calma e tudo mais. Deixa eu virar aqui, porque eu estou com... Deus, meu Deus. Gente, acabei de ver aqui me arrumando, ó. Isso aqui é uma dermatite. Não sei o que foi. O Rô até perguntou agora se passou algum produto diferente, mas eu não passei. Eu não passei nenhum produto diferente. E isso aqui me dá do nada na barriga, às vezes, no braço. Só que são várias delas, assim. Aí coça e depois passa. Essa daqui não tá coçando, mas... ah, mó ruim, né? Ficar com esse negócio no rosto. E eu sei que é alguma dermatite, tipo, não sei o que que eu fiz. E quando aparece no corpo também, eu não sei explicar o que que é. Aí agora aparecer na cara é muito ruim. Porque, tipo, ah, na barriga beleza, esconde, tá tudo certo, ninguém vê. Tanto que nunca me incomodou, mas agora dá no meu rosto. Só que às vezes ficam, tipo, várias, assim, em volta. Aí, às vezes, é questão de um dia passar e ela some. Não sei o que que é. Eu lembro que eu falei na infectologista sobre isso, mas eu não lembro o que que ela me falou. Eu tenho que anotar pra falar com a dermato. O ruim é quando coça, que aí parece que espalha, assim, é meio bizarro. Mas essas doideiras do corpo, né? E eu comprei, gente, esses meus negocinhos aqui da... contei um grama, comprei, usei meu cupom. Aí eu já peguei esse daqui, que é novo, e peguei já mais dois. Esses de sobrancelha da Contemporânea são muito bons, porque eu consigo... eles são fáceis de esfumar, né? Essa é uma lapiseira de sobrancelha. Eu gosto muito, porque fica natural, sabe? Eu não consigo mais usar o pozinho. Eu usava pozinho antes. Só que esse daqui fica bem mais natural. E depois que eu apliquei, como eu falei agora... eu consigo dar uma esfumada assim na sobrancelha. Eu acho que fica muito mais bonito. Ó, eu adoro. Ele preenche super bem. E não fica aquela sobrancelha pesada, sabe? Eu não gosto. Gosto de uma sobrancelha mais soft, assim. E o fato dele esfumar na sobrancelha é muito bom. Mas o pior é que eu não tenho cupom sempre lá com a Contém um Grama. Senão eu deixava pra vocês. Faz tempo que a gente não faz uma aqui fala aqui no canal, né? Se eu tivesse me programado melhor, eu poderia fazer uma que fala. Uma que fala, não. Se arrume comigo. Eu gosto de se arrume comigo. Eu gosto de assistir se arrume comigo.
Devia ter me organizado, mas não dava. Eu queria muito ver esse casal de amigos nossos, que são os nossos melhores amigos, assim, de casal. E eu não quis ficar gravando muito, por isso que eu gravei agora meio de longe, no finalzinho, pra vocês verem, sabe? E aí, eu até falei pro Rodrigo, dá até vontade de ter um filho agora, assim. Porque ele é muito fofinho. É muito lindo. Eu olhei pro Rodrigo assim, vamos fazer um? Mas a gente tem planos pra seguir, coisas para pensar, então a gente ainda não estamos tentando, mas, nossa, pegar no colo, assim, sabe? Sabe quando você sente que você quer, assim? Não me deu, tipo, ah, não quero agora. Eu só olhava e ficava cada... Me dava uma vontade, assim, de ter, sabe? Eu fiquei namorando, eu tava olhando pra ele, eu falava, meu Deus, que fofinho, ele é muito lindo. E não só por ser fofinho e lindo, mas... Tipo, eu estar feliz pela minha amiga, porque, mano, é muito doido, né, essa questão da gravidez. Eu acho que é ainda mais doido pra mulher, porque você fica ali gerando aquela criança. Tipo, olha que coisa doida o nosso corpo gerar uma criança. Isso já é doido por si só. E aí quando nasce, tem a sua carinha, sabe? Vai ter o seu jeito, o do seu marido, então, tipo... Dá uma vontade de ter. Eu nunca tive esse, não quero. Nunca foi o meu sonho também, mas agora parece que tá me dando uma vontade. Ainda mais pegando ele no colo, assim, ai, que fofinho. Falei, quero o meu, quero um. Eu tenho gostado de usar esse iluminador aqui da Catherine Hill. Esse aqui é o Vênus. Que ele é, eu acho ele facinho, porque ele é um pó compacto. Ele é facinho, sabe? Por ser compacto. Baby Beauty podia fazer o compacto do que ela tem solto. Porque pra levar na necessaire, às vezes você quer se maquiar na rua, esse compacto aqui, às vezes você tá na pressa, é mais rápido do que o solto, sabe? Não sei, posso estar falando besteira também, mas eu tenho um pouquinho dessa sensação. E se tivesse, ia ser babado, porque... Como eu falei, eu acho que o iluminador mais lindo que tem é o de Baby Beauty, entendeu? Eu gosto na cor... Não, esse aqui é o... Tipo uma pastinha. Esse aqui é o chantilly, assim, ó. Ah, não tá abrindo, depois eu mostro. Mas eu amo. Esse aqui meu da Baby Beauty também tá acabando, que é o da sobrancelha, sabe? Eu gosto muito dele. O gelzinho de sobrancelha, só que ele tá acabando. E aí ele vai soltando um coisinho branco na sobrancelha, então eu tô meio que na manha pra passar. E eu gosto dessa máscara de cílios aqui, ó, da Contém 1 grama, que ela é peel-off, aquela máscara que sai inteirinha, sabe? Que ela não borra. E ela fica linda nos cílios de cima também, é que agora eu tô de cílios postiços. Cílios postiços. De cílios fio a fio, mas ela fica muito bonita. De cima. Cá estamos prontos pra sair. Combinado. Combinandinho. Nossa, acho que fazia muito tempo que eu não usava esse conjuntinho aqui da Zara. Que é uma saia lápis com cropped, tá e vendo? O sapato tá assim. E o Rô tá com um pezinho de Oscar. Fazia tempo que a gente não tinha tempo pra mostrar o look, né? É, a gente sempre sai correndo. Fala aí sua roupa, vai. Estou de Oscar, calça Zara, camiseta Zara. E essa aqui que eu comprei agora na viagem na American Eagle. Linda. Quer falar na heladinha? É bom pro cinema, que se tiver frio, até você usa. Não, tô de boa. Meu é tudo Zara e no pé estou usando Vans, que eu amo esse Vans. Mais que tudo. E comendo uma maçãzinha, ó. Só uma pontita de uma maçã. E se queimar, né? Depois é de tantos anos. É muito tempo, eu acho que vai ser incrível. I'm the keeper of the grudges and the elevator blows that you left in late July. Oh, my stomach hit the floor and you kept looking at your phone.
pretending not to cry. I met God yesterday. Oh, he asked for you by name. He said, I'm sorry for the pain, but there's nobody left to blame. He's seen it all before, but he's still running out of ways to save your soul. You stare at your reflection in the middle of a spoon with your back against the wall. Right on you, oh, when it takes your place as you got your room and you say nothing. Buenos dias, amigas e amigos. Domingou. Ontem a gente chegou do cinema e a gente foi dormir porque, mano, 2 horas e meia filme. 2 horas e meia o filme. Eu consegui dormir umas 5 vezes. Eu dormia, acordava, dormia, acordava. Porque não adianta, gente. Eu posso. Não dá. É, tá no meu sangue, entendeu? Eu preciso dar uma cochiladinha. Ah, mas aí o Rô me explicava o que eu tinha perdido, mas a gente. Eu achei o filme muito bom. O filme é muito bom. A única coisa nada. Assistam. Porque eu vou deixar até o Rodrigo falar, porque ele que é o super, ultra, mega fã, né, amor? Vem aqui contar. Vem aqui dar o seu parecer. O que, que você achou? Filme horrível, mentira. Hã? Não fala. Hã? Filme horrível, mentira. Que filme horrível? Não, vale a pena, vale a pena. O filme é bom. Mas assim, passa longe do primeiro. Não, mas... Primeiro é o primeiro, não tem. Mas fala dos elogios, pô, gente, a produção... Não, a produção ferrada, assim. Um absurdo. Figurino, as cenas de luta. Se as cenas de luta já eram boas, boas no primeiro filme, vocês imaginem nesse. E tipo assim... E dava pra ver que não tinha muita computação. É, não é muito computação, aquela coisa viajada, sabe? É coisa, tipo, bem feita, assim. Muito bem feito, figurino, som, os personagens, atores e tal. Tudo muito bom. A única coisa é que, assim, tipo, eu senti que... Diretor bom, que é o mesmo do primeiro filme. A única coisa que eu senti que faltou meio que... É que, assim, o primeiro filme é muito emocionante. Tipo assim, a história vai se desenrolando. E até chegar no final que você fala, caraca, assim, tipo, é muito legal. Esse eu achei um pouco mais previsívelzinho, sabe? Assim, mais normalzinho. Mas de filme é muito bom. Filme é muito bom. Os atores são bons. As batalhas, elenco, muito legal. Elenco, muito bom. Produção, sensacional. O que deixou a desejar foi construção de personagem e história pro final. Porque no resto, foi muito bom. Foi, mas é isso. O final... É que assim, esse filme, eu acho que era um filme que, por exemplo, o cara começou a criar... Tipo, quando o cara fez o primeiro, ele não pensou em fazer segundo. E agora falaram assim, pô, é um baita filme. Se fizer segundo, certeza que vai vender absurdo. Vamos fazer com atores bons, puta produção. Não tinha como dar errado. A única coisa é que a história, se você comparar do primeiro com a do segundo, a história do primeiro é muito melhor. Não é que nem, tipo, um Harry Potter da vida que foi pensado em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, entendeu? Eu senti que foi isso, assim. Foi tipo, vamos é muito bom. Vamos tentar e dar uma continuidade, já que, tipo... Tem personagens que daria pra gente continuar. Sim, então, sim. Então foi isso. Mas vale a pena. Vale a pena assistir. A gente ontem foi no do JK. Mas vou te falar assim, ó. Caldinha de whey de doce de leite. Sim, aqui de São Paulo. O JK é um dos shoppings mais caros aqui de São Paulo. E a sala VIP deles, tipo assim, deixa não muito acho a melhor. A cadeira deles, uma cadeira durinha, assim, bem durinha. Eu tô com as costas zoada, então, tipo assim, tava sentindo mais. E, tipo assim, pô, no meio do filme, eu acho que eles desligam aquela... A gente tava na sala VIP, eles desligam então, o botãozinho cara, de você, cara tipo... Do lado tava conseguindo. Mas ninguém, só a cadeira do lado funcionava durante o filme. Tipo, a hora que a gente chegou e a hora que acabou o filme, liberaram pra mexer. Mas, tipo assim, no restante não tava funcionando a cadeira. E aí... E fora que, tipo assim, a cadeira do, eu falo, do Lar Center. O Lar Center é muito mais perto da gente aqui. É um shopping que é pra móveis de casa. Então, tipo, ele sempre tá vazio. É tranquilinho pra pegar vaga e tudo mais. É sala VIP
da Cinemark, muito boa a tela também, cadeira boa, tem atendimento gente, é na sala. Gente, é sensacional, a tela é gigantesca. Bom, é, se você tiver a oportunidade de ir numa sala VIP, vai na sala VIP do shopping Lar Center. Eu gosto bastante. É muito bom. E assim, o Center Norte, ele tá na beirinha da Marginal. Pra quem for de outra região, não é tão ruim assim conseguir vir pra cá, entendeu? Lá só tem duas salas, mas... É, só tipo, tem duas salas. Tem poucas sessões, mas... É quando decidir no cinema, tem que decidir ir logo, porque a sala acaba logo, entendeu? Não, mas é, põe mais 30. É que eu esquento de 30 em 30. Fica muito bom, gente. Vocês não têm noção. Parece um doce de leite. De boné? Vai, vai de boné. Deixa eu atualizar vocês do que aconteceu. Ficou bonito esse boné. Fazia tempo que você não usava mesmo. Estou colocando os meus brincos e estamos saindo para ir no mercado. A gente assistiu... Hoje a gente assistiu dois filmes. De manhã a gente terminou o... É Observador, amor? E é no Prime? A gente assistiu dois filmes no Prime. Então, um deles é o Observador. Vocês estão meio pra baixo, né? O Observador, que eu achei muito bom. É com uma atriz que eu gosto... Aliás, inclusive, a atriz, ela fez os dois filmes que a gente assistiu, por coincidência. Ela era a principal dos dois. Enfim, o primeiro era o Observador. Vale muito a pena. Eu gostei muito. É um filme que te prende, assim, do começo ao fim. Ah, enfim, vocês vão assistir. É maravilhoso. Prime Video. Segundo filme, Prime Video também... Foi o Long Legs. Ambos são filmes de suspense barra terror. Maravilhoso. Maravilhoso. O primeiro não é... Não tem coisa de espírito nem nada, mas o segundo tem. Então, se você não gosta, o segundo não é o filme pra você. Mas o Observador não tem. É só, enfim, investigativo, creepy e tal. Então a gente ficou hoje, amanhã e agora o começo da tarde assistindo o filme. E foi muito bom porque fazia tempo que a gente não ficava assim sem fazer nada. Tipo, sem tempo, sem horário. Então a gente quis hoje ficar de boa mesmo. Esse foi o intuito e conseguimos com sucesso. Isso porque a gente não tem mais esse
A gente sempre faz alguma coisa agora, porque cozinhar demanda tempo. E aí a gente tava até pensando agora, tipo, uai, se a gente não for no mercado, a gente não cozinha, se a gente não cozinha, a gente não segue a dieta durante a semana. E, consequentemente, temos que ir no mercado, então a gente tá indo agora. Mas super de boa também, porque é uma coisa que já, tá, já ficou na... Tá no nosso sangue já, a gente começou a fazer e agora meio que entrou na rotina. Então vamos no mercado, fazer as compras das coisas que a gente tem que fazer marmita, voltamos pra casa, fazemos as marmitas, minha maquiagem não tá aqui, eu ia começar a passar. E depois a gente vai montar a árvore de Natal, que a gente vai montar ainda hoje. Tô com muito calor, não sei porquê. Aí agora eu só vou passar um corretivo. Só vou passar um corretivo, tá, amor? Não vou fazer maquiagem nem nada. E aí a gente sai. Nossa, eu tô estranhamente com muito calor. Mas o pior é que no shopping, que é o mercado que a gente vai no shopping, lá tem muito ar-condicionado. E quando a gente entra, lá dentro tá um frio do Alasca. Então, volta no canal, que vão ter vários vídeos aí pra vocês assistirem. Eu nunca... Uma coisa que já tá na minha veia é gravar aqui pro canal. Então, se você não assistiu os outros vídeos, vai lá conferir. E uma coisa que eu ia contar pra vocês verem como às vezes fazer as coisas em casal é melhor, né? Porque um acaba influenciando o outro. O Rô, ele machucou as costas, né? É, deu um mau jeito na coluna. Me pergunta se eu treinei ontem ou hoje. Não. Isso porque eu não me organizei pra ir mesmo, porque eu quis ficar em casa, quis ficar junto com ele, mas não foi ele o motivo. Mas eu acabei não indo. Enfim, então quando você faz as coisas em casal, a chance de dar certo é muito maior, sabia? Isso é um exemplo nítido, assim, sem fazer muito esforço. E não é que eu fico, ah, não quero ir na academia, mas não me organizei pra isso. Por isso que quando os dois estão indo, fica muito mais fácil. Porque já tá na rotina do casal. Isso vale pra cozinhar, isso acaba valendo pra tudo, não só... É, pro treino, entendeu? Um influencia a rotina do outro, não tem como. Então quando os dois começam a treinar, os dois começam a praticar atividade física, os dois começam a, enfim, tudo fica mais fácil, porque envolve a agenda dos dois. Estamos saindo agora pra fazer as compras no mercado e quero mostrar pra vocês o look que eu tô usando. Óbvio que eu estou inteira de insider. Essa, eu tô por baixo, ó, não fui treinar, mas estou de insider. Eu tô com o Energy Top e na calça eu também tô com a Easy Legging. Eu uso a Easy Legging no tamanho M e o Energy Top, ele é no tamanho M também. Essa daqui que eu não tiro mais, que agora você tem uma igual, que essa daqui é a Future Form feminina e tem também a Future Form masculina. Aqui embaixo temos o Sr. Bob fazendo a limpeza, por isso que vocês estão ouvindo, né, querido? Você pode me deixar trabalhar, por gentileza? Eu tenho amado usar a Future Form porque, ó, ela é comprida, então ela cobre o bumbum. E aí vocês podem usar tanto aberta quanto fechada, botoada até aqui embaixo. Eu gosto de fazer, colocar esse lado aqui, ó, pra dentro da camisa, porque eu acho que fica estiloso, sabe, ó? Fica bonito, eu gosto de usar dessa forma. E senhor Rodrigo também está usando, insider, ele está usando oversized. Creme. Beige. Qual que é o tamanho, a sua? Essa G. É a bege. Essa é a G. Essa é G? É. Jura que ela é G? É. Achei que ela fosse M. Caramba! Então, como o Rodrigo tá viciado em oversized, agora, maridos aí que vocês querem presentear, essa é a hora de vocês presentearem, porque tá rolando a Black Friday que eu tô avisando vocês há muito tempo e os descontos chegam em até 40%. Os descontos do site da Insider são acumulativos, então vocês usando o meu cupom AudreyBF já garante pra vocês 15% de desconto e ele vai adicionar a qualquer desconto que tá no site. Então vou dar um exemplo pra vocês. O Energy Top vai estar com 10% de desconto. Mais 15% do meu cupom, vocês vão ter 25% de desconto, tá? Então, ó, todas as peças que a gente usou ao longo desse vídeo eu vou deixar descritas aqui embaixo pra vocês.
E aproveita pra comprar o presente do final do ano, que é o que eu sempre aviso, tá bom? Eu falo, quem avisa, amigo é. Amigas e amigos, chegamos em casa, agora a gente tá guardando as compras. A gente quis ir logo, sabe? Comprar rápido. Ó, comprei esse café intenso aqui que eu tomei na minha sogra, que ele é muito gostoso de fazer na máquina da Dolce Gusto. E ele é um grande, assim, sabe? Tipo, não é que nem aqueles cafezinhos curtinhos, ele é um café um pouco mais longo. E aqui, a gente já comprou as coisas que a gente vai usar pra cozinhar e fazer as marmitas da semana. Segunda-feira, dia 18, vou mostrar para vocês uma coisa que era para eu ter mostrado ontem, mas eu e o Rô, a gente ficou tão encabeçado em cozinhar que eu acabei não mostrando para vocês e a gente não montou a árvore de Natal, viu, queridas amigas? A gente não montou porque, de fato, ficou muito tarde. Quando a gente finalizou tudo, sabe quando você senta no sofá assim? O erro foi sentar no sofá, porque se a gente não tivesse sentado, acho que a gente teria terminado tudo, mas a gente faleceu, entendeu? Depois de cozinhar. Aí eu também fui pendurar roupa, fui limpar a caixa das gatas, tinha uma pilha de louça pra lavar. Porque quando você cozinha, você não pode esquecer que depois tenha todas as panelas que você usou, né? Acabei, quem acompanhou o último Weekly Vlog, viu que eu fui na perfumaria com a minha irmã, fazendo a minha lista de to-do's aqui, eu percebi que eu não tinha mostrado isso pra vocês, então eu vou mostrar agora las compritas
E começando, ó, por essa presilha lindíssima, gente. Olha só, eu tenho gostado de usar essas presilhas assim, sabe? Eu tenho até a pretinha aqui. E aí eu peguei essa, nesse tom assim, laranjinha. Peguei também uma escova de cabelo, que ela é assim, molinha, tá vendo? Pra poder desembaraçar o meu cabelo, porque é bom quando o cabelo tá seco antes de entrar no banho, sabe? Ao invés de ficar tirando nó com o dedo, assim, eu faço muito isso. É a hora que sai mais cabelo. Então eu vou desembaraçar sempre que eu for lavar o meu cabelo, né? Antes de lavar, porque meu cabelo, ele é ondulado. Quando eu desembaraço ele e eu não vou lavar, eu vou depois seguir minha vida normal, eu só vou prender, ele, quando eu solto, fica horrível. Porque ele fica sem forma, né? Comprei também esse massageador de couro cabeludo, que além de... Ó, esse aqui foi R$23,90. O que tiver preço, ó, a escova foi R$19,90 e esse daqui R$23,90. Falam que é muito bom pra você estimular também o crescimento do fio. É um momento ali que você tem relaxante, sabe? Mas o principal é massagear o couro cabeludo mesmo. Tem vários benefícios, tá vendo? Ele é assim, ó, bem, bem molinho mesmo. Eu não queria essa cor assim tão chamativa. Eu queria uma coisa mais de boa, mas... Ah, também, dane-se. Vai essa daqui mesmo, não tinha outra. E ele é bem borrachudinho aqui. Mas, nossa, é duro, né, tio? Preciso aprender a fazer isso aqui. Bom, enfim, aí você segura aqui, ó, coloca no meio do dedo, onde for melhor pra você, e aí você faz essa massagem, assim. Mas, enfim, eu quero trazer vídeo de spa day aqui com bate-papo, como se fosse um arrume-se comigo, mas aí a gente faz um spa day. O que vocês acham? Me fala aí se vocês gostam dessa ideia. Esse aqui eu vou mostrar depois. Comprei esse creme depilatório que tava na promoção, R$26,90, porque eu não quero mais os pelinhos da minha coxa. Eles têm me incomodado um pouco, porque eu tiro sempre da metade da perna. E meus pelos da parte de cima, como eu tô muito branca, eles estão aparecendo muito. Eu parei de ficar torrando no sol, como eu fazia antes, no final do ano. Na vida, né? Então, tá me incomodando. Aí eu vou tirar, e ela falou que esse daqui é muito bom. Me deixa aí nos comentários quem já usou creme depilatório, se vocês usam, como que é pra vocês. Eu tô com medo de me dar alergia, porque eu sou uma pessoa com uma pele sensível, né? Tanto no rosto quanto no corpo. Enfim, a moça me recomendou esse aqui, minha irmã também, é da Vit. Só que não tá... Aqui, ó, da Vit. Só que não tá aparecendo do outro lado. Paguei um preço mó bom, R$12 de desconto, achei ótimo. Então, enfim, me contem aí se vocês usam creme depilatório. Como eu falei pra vocês que eu tô nessa vibe... Gente, eu vi uns vídeos de banho premium e eu já meio que entrei nessa vibe sem nem saber que existia. Que eu já comprei a luzinha pra fazer um horário, um banho mais relaxante e tal. Aí eu fiquei com essa ideia do banho premium. Tava querendo gravar vídeo de spa day conversando com vocês. E aí eu me empolguei. Me empolguei, entendeu? E comprei várias coisas. Também peguei essa esponja de banho. É uma esponja de banho flower, assim. Eu nem sabia que tinha esse nome. Tô lendo agora aqui. Ah, olha só, que linda! Gente, eu estou toda do autocuidado, né? Eu tô fazendo assim, que aí depois eu lembro de fazer a thumb. Aí eu consigo deixar pendurada no meu banheiro. Gente, isso aqui é muito gostoso, tá? Não vou ficar passando na minha pele agora que eu tô suja. Mas, caraca, que delícia! Vocês não têm ideia. Gente, que delícia! Se vocês verem essa coisa que comprem. Essa esponja de banho flower, ó, pra quem quiser tirar print aí, que delícia de escova. Eu não, de escova não, de esponja. Eu vou até colocar aqui dentro, pra depois, quando eu for gravar, eu saber o nome dela direitinho. Comprei máscaras faciais, porque sim, ó, peguei essa daqui. Aí eu acho que minha irmã vem gravar um dia aqui comigo, e aí eu peguei duas pra gente fazer um dia relax, porque... Por que não? Muita gente sai por aí pra ir beber, pra fazer não sei o quê. Por que não chamar uma amiga pra fazer um dia de autocuidado, entendeu? E minha irmã é minha amiga também. E aí esse daqui de boca. Mas esse aqui é a minha irmã que queria. Só que ficou comigo. Será que eu guardo na sacola de novo? Não sei. Continuando, tem mais coisa. Eu queria... Agora acho que vamos começar os produtos. Vamos. Peguei esse olhinho de bebê.
que, gente, que delícia de cheiro que tem esse daqui. Eu não gostei muito dos outros. Mas esse daqui me lembra um cheirinho de praia. Não sei se alguém usava quando eu tava na praia e eu sentia esse cheiro. Mas é esse de amêndoas. Gente, que cheirinho gostoso. Gostoso, assim, uma pele gostosa. Muito bom. Ó, essa maravilhosidade. Absorvente. Eu gosto desse... Vamos abrir intimidades. Mas que não é intimidades, porque que a gente fala tudo sem tabu. É, eu gosto quando o toque do absorvente é suave, né? Ou seja, é de algodão. Eu não gosto daquele de plástico, porque ele me incomoda. Minha pele fica coçando e ninguém merece ficar coçando a pepeca, entendeu? Então esse aqui é ótimo, eu gosto bastante dele. E o outro também, que eu pego o diário, porque depois que, por exemplo, eu estou exatamente nesse momento da minha menstruação, que já desceu, já foi, só que tá aquele resquício. Aí eu uso o absorvente diário pequenininho. Na empolgação do momento, não. Pra eu usar com essa esponja de banho, eu peguei esse sabonete corporal aqui, que eu já tinha usado. Eu já tinha usado essa marca que eu tenho no meu banheiro, só que outra fragrância. Eu gostei muito. Dessa daqui tem um cheirinho doce, meio floral. Aí eu achei gostoso. Esse aqui é o sabonete líquido detox Vitória Regia. Peguei dois shampoos, gente, na empolgação. Nem sei se é bom, eu devia ter pesquisado na hora. Então não vou indicar, porque eu não sei se é bom, tá? É um shampoo que ele é engrossador de cabelo. Mas eu não sei se é bom, não sei se eu fiz besteira, preciso pesquisar. Mas ele não tem... Ele tem geleia real, aminoácidos, agrião, pH adequado para fibra capilar e ele não tem sulfato. Foi caro, então deve ser bom. Então deve ser bom, são as vozes da minha cabeça tentando me convencer e afirmar que o produto é bom para eu não me arrepender, entendeu? Por último, temos aqui esse creme, gente, da Scala, que eu fiquei passada pelo preço. Eu primeiro fui pelo cheiro, porque a hora que eu vi morango, falei, mana, isso aqui deve ter um cheiro muito bom. E aí depois eu vi o preço, 10 conto. Eu falei, gente, mal não vai fazer. E peguei. Me fala aí se vocês usam, se vocês gostam. Mas eu achei ele muito gostoso. Ele é um creme pra pentear, ele também é um creme hidratante. E tem um cheirinho de morango muito gostoso. Agora acabou. Vou botar no saco, que aí é mais fácil de transportar até o meu banheiro. E eu vou aproveitar, amigas e amigos, e finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam que links vão estar na descrição. Link da Insider, esse daqui é o Top Motion. Vou deixar também o link dos meus óculos, que eu estou sem eles aqui, mas vou deixar na descrição, porque tudo isso que eu deixo na descrição vai estar com desconto, gente. Vai entrar agora, quando vocês assistirem esse vídeo, a última semana. Então, vai ter promoção de tudo, de todas as marcas que eu trabalho. Então, vou deixar todas aqui na descrição. E vocês conseguem também comprar suplemento com desconto, Insider com desconto, Dux com desconto, Arte Coco com desconto, To You, tudo, tá? Então, links na descrição. Aproveitem para já comprar os presentes de final de ano. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de passar o final de semana com a gente. Curte, comenta e compartilha. Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.